Olá pessoal, aqui quem fala é o José do canal Digital Bank. Nesse vídeo aqui vamos falar a respeito do primeiro divisor de águas. Adivinha de qual cartão? Do cartão de crédito XP da XP Investimentos. Cartão aí Visa Infinity, né? Que no caso é o Black da Visa, que vem causando seu primeiro divisorzinho de água a respeito de quê? Redução de limite. Pessoal, é o seguinte, algumas pessoas me procurou aqui no e-mail do canal, deixando alguns prints a respeito dessa história da redução de limite, mas eu tenho um ponto de vista aqui a respeito dessa situação, que é a seguinte. Pessoal, as pessoas brigam muito, disputam muito, querem muito ter um baita de um limite de 10, de 15, de 20, de 30, de 40, de 100. Se o cara deu um limite de 1 milhão, a pessoa está satisfeita e ainda quer aumento de limite. Não adianta você brigar por um limite de 10, de 15, de 20, de 30 mil se a sua renda não acompanhar. Não adianta você ter um limite de 10, de 15, de 20, de 30 mil se você, o perfil de cliente, não comporta um limite desse. Por que que eu estou dizendo isso? Eu estou dizendo isso, pessoal, porque é o seguinte. Quando um banco, ou administradora de cartão, ou operadora de cartão, seja lá o que for, te libera um limite de crédito de 10, de 15, de 20, de 30, de 40, seja lá de quanto for, de quantos mil for, ela conta que o seu perfil vai ser suficiente para você utilizar aquele cartão de crédito. Fica no pé da instituição financeira querendo um baita de um limite no cartão. Aí consegue 20, 30, 40 mil reais de limite do cartão. Beleza, conseguiu. Só que com o decorrer do tempo, essa mesma pessoa que ficou no pé da instituição para ganhar os 10, 20, 30 mil reais de limite no cartão, é a mesma pessoa que só vai gastar 1.000, só vai gastar 2.000, só vai gastar 3.000, só vai gastar 4.000, só vai gastar esse valor. O que é que a instituição vê? A instituição vê que o seu perfil de consumo não é de 10, de 15, de 20, de 30 mil. É de 3, de 4, de 2, de 1. E por esse motivo eles vêm e fazem o quê? Eles vêm e dão uma redução de limite nesse cliente. Porque eles conseguem observar que você não consome todo aquele limite que você está ali segurando naquele cartão. Eles conseguem observar que no decorrer dos meses, o seu limite de consumo é apenas 2, 3, 4, 5 mil reais. Aí eles vão e reduzem, tiram você de 20, de 30, de 40 para 3, 4, 5 mil reais. Porque você não consome mais que isso todos os meses. Aí você diz, ah José, mas eu não consumo, eu não sou obrigado. Não, meu amigo, você realmente não é obrigado de fato. Ninguém é obrigado de fato a consumir todo esse limite. Entende? E também tem uma outra coisa. Ah, mas eu guardo o limite porque o limite é uma reserva. Entenda bem, aí já está errado. Porque não se faz reserva com cartão de crédito. Não se faz reserva com dinheiro do banco, com a instituição financeira. O dinheiro do cartão é um dinheiro que a instituição, ela te concede, mas ela te concede tipo ali como uma permuta. Ela te consegue querendo uma vantagem de volta. E nesse caso, a vantagem de volta é que você utilize. A partir do momento que você tem aquele dinheiro ali que você não está utilizando como ela espera que você deveria utilizar, para eles, você está segurando um crédito que eles poderiam compartilhar com outros clientes, com outras pessoas que poderiam estar dando mais retorno do que estar segurando esse dinheiro parado com esse cliente que não usa, sem estar dando retorno esperado para eles. Entende? Por esse motivo que acaba. Por isso que eu digo, gente, se você quer um limite bom, queira um limite só dentro do ponto que você vai utilizar. Porque um limite, além do que você utiliza por mês, lá na frente você vai reclamar que seu limite foi reduzido, porque você não vai consumir esse limite todo. E é isso que vem acontecendo com os clientes da XP, daqui a pouco você vai ver com clientes da Rico, e assim por diante com clientes de tantos outros cartões. É isso que acaba acontecendo, porque a pessoa quer um limite de 10, de 30, 40, 50, 100 mil reais, mas no final das contas, todos os meses, ela consome 2, 3 mil reais por mês. Deixa aqui abaixo no campo dos comentários se isso aconteceu com você e qual que foi a sua solução. E se você não é inscrito aqui do nosso canal, eu peço para que você inscreva-se para que a nossa comunidade cresça mais. Compartilhe nosso vídeo para que mais pessoas conheçam nosso conteúdo. Clique em gostei para mostrar para o YouTube que nossos vídeos têm relevância. Até a próxima, pessoal. Falou!